E aí, Extremers! Sejam bem-vindos a mais um Extremo Tutorial de WorldXM.net. Aqui quem está falando é seu host, Memo. Neste tutorial irei ensiná-los um movimento híbrido, também um mini combo conhecido como Double Charge. Double Charge consiste em dois movimentos, o Twisted Sonic e o Pass Normal, ou se preferir, Twisted Sonic interrompido pelo Warped Sonic, resultando no Double Charge. O pré-requisito desse movimento é que você tenha o domínio do Twisted Sonic, que é este movimento aqui. Twisted Sonic constitui um Charge e um Pass Reverse. Esse aqui é o Twisted Sonic, e se você não sabe fazer o Twisted Sonic, aqui está o tutorial do Twisted Sonic. Clique no card ou link que vai estar disponível na descrição desse vídeo. E o segundo movimento que eu acho essencial vocês terem o domínio é o Warped Sonic, que é este movimento aqui. Se você não sabe fazer o Warped Sonic, aqui está o tutorial do Warped Sonic. Clique no card ou link que vai estar disponível na descrição desse vídeo para aprender a fazer o Warped Sonic. Ok, agora que você sabe fazer o Twisted Sonic e o Warped Sonic, vamos aprender a fazer o Double Charge. Você pode fazer o Double Charge em várias posições. Eu vou ensinar começando na posição 23, por ser mais prático de aprender. Depois você passa para as outras posições, ok? Então vamos treinar primeiro o Double Charge na posição 23, começando na posição 23. Coloque a caneta, o centro de gravidade entre o dedo 2 e 3, assim, e você vai dar um giro de Charge. Depois de dar um giro de Charge, você vai dar um Pass Reverse. E quando você fizer o Pass Reverse, o giro do Charge tem que estar presente ainda. Você não só vai fazer um Pass Reverse, você vai fazer o Charge e aproveitar o giro do Charge para fazer um giro de Charge enquanto você está fazendo o Pass Reverse. Desse jeito. Tá vendo que eu estou dando giro? Eu continuo dando giro quando eu faço o Pass Reverse. Esse aqui é o Twisted Sonic. Certo? Aqui, ó. Esse aqui é o Twisted Sonic. E depois que você fizer o giro, na hora que você faz o passe, fizer o giro, você vai ter que fazer um giro e fazer o passe de volta na posição inferior. Então você vai dar um Charge, um passe, gira e devolve para a posição 23. Um Charge, um passe, gira e devolve para a posição 23. Eu espero que eu esteja sendo bem claro. Eu sei que é um pouquinho difícil, vamos lá. Vou fazer mais devagar. Então você vai dar um giro de Charge, pegar, dar um giro e fazer um passe. Um giro, passa, um giro, passa. É um giro, passa. Gira, gira, passa. Gira, gira, passa. E você tenta fazer isso imediatamente. Gira, gira. E se você tiver dificuldade de fazer isso aqui, eu recomendo você dar um giro de Charge, fazer um passe e continuar dando Charges. Ok? Então você vai dar Charge, passa, dá um Charge, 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 várias vezes. Para você pegar o jeito de conseguir dar dois Charges. Um Charge e dá um Charge aqui em cima. Depois que você dá um Charge aqui em cima, você vai ter que fazer um passe de volta. E quando você faz um passe de volta, que nem o Warped Sonic, você vai ter que fechar a mão. Os dedos têm que estar encolhidos, preparados para fazer o segundo Double Charge. Aí você faz o segundo Double Charge, termina aqui. Faz o segundo Double Charge, termina aqui. Com as mãos, com os dedos encolhidos. E toda hora você vai encolher e abrir na hora que você for fazer o Double Charge. Aí você consegue fazer o Continuous Double Charge. Ok? Eu espero que você já tenha dominado Double Charge. Double Charge é só um Twisted Sonic, mais um Pass, e você conclui o Double Charge. Mas eu acredito que você queira fazer continuamente. E eu vou passar as regras para você conseguir fazer o Continuous Double Charge. Tá. Então você vai fazer um Charge, um Passe, dá um giro e um passe de volta. Esse giro tem que dar um giro e aproveitar o ímpeto dele. Tá vendo que você tá dando o giro, aproveitar essa energia e fechar. Na hora que você tá terminando o primeiro giro, você fecha com tudo e passa. Assim, você acaba prendendo aqui. No momento que você prende, você vai abrir a mão e dar um Charge, um giro de Charge. E a partir daqui você conhece a sequência. Você dá um giro de Charge e um passe. Você abre, dá um giro de Charge, passa. Abre, um giro de Charge, passa, passa. Ok? E esse é o Double Charge. Treine ele até você conseguir fazer isso aqui. Ok? Fecha a mão, abre, dá um giro de Charge, faz um Twisted Sonic e devolve. Twisted Sonic, dá um giro, devolve. Então gira e devolve. Então gira e devolve. Gira, gira, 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 devolve. E você vai continuando até você conseguir fazer continuamente desse jeito. Esse aqui é o Double Charge. Agora eu vou espelhar o vídeo para os ambidestros e canhotos. Ok? Então você vai pegar, colocar na posição 23, você vai dar um giro de charge e um passe reverse. Um passe reverse. Se você reparar, quando você faz o double charge, você apenas está fazendo um harmonic de passes. Você está fazendo harmonic reverse, harmonic normal. Harmonic reverse, normal. Assim, e adicionando os giros do charge. Você está fazendo esse passe aqui e adicionando os giros de charge. Esse é o double charge. Tá, então você vai fazer um giro, passar. Um giro, passar de volta. Um giro, passar. Um giro, passar de volta. Um giro, passe. Um giro, passe. Um giro, passe. Um giro, passe. Você gira. Quando a caneta for acabar o primeiro giro, você pega. E no momento que você pegar, você tem que aproveitar a energia e fazer um giro. Fazer um giro e passar imediatamente. Então gira, pega, dá um giro e passa. Pega, gira, passa. Termina aqui. Pega, gira, passa. E esse aqui é o double charge. E lembrando que você tem que dar um giro e passar para baixo com os dedos encolhidos para você pegar o impulso. Na hora que você abre os dedos, você vai estender os dedos, dar um giro de charge e voltar para o ciclo, repetir o ciclo, certo? Certo? Esse aqui é o double charge. Tá. Se você quiser fazer na posição inferior para a posição superior, também é possível fazer. É um pouquinho mais difícil, mas é possível fazer. Eu tenho um pouquinho de dificuldade, mas é as mesmas regras. Você vai fazer o Twisted Sonic e depois o Warped Sonic. Twisted Sonic interrompido pelo Warped Sonic. E se você conseguir fazer continuamente, você vai conseguir fazer o Double Charge na posição inferior. Ok? E esse aqui é o Double Charge. Muito obrigado por assistir esse tutorial. Se você gostou do vídeo, por favor, dê um like. E se você achou que esse tutorial não prestou, por favor, dê um dislike. Eu vejo vocês no próximo tutorial. Até lá!